dos criadores de As Aventuras de Sammy. Olá, andamos à procura dos nossos avós. Levaram-nos para o aquário. Sammy. Bora lá, pessoal, nadar daqui para fora. Se quiserem fugir, vão ter de passar pelo Mega D. O quê? Estavam na espera de uma coisa maior? Preparem-se. Vamos embora. Para uma nova geração de heróis. Desculpem. Fiz. Em 2012. Isso foi máximo. E eu tenho uma missão para ti. Às suas ordens, chefe. Ah, fui atingido. Oh, olhem para as tartarugas. Dá-me um supressão. Em 3D. Espetáculo.